Olá, seja muito bem-vindo ao canal Café do Escritor. Muito bom ter você aqui, você que já me acompanha há algum tempo. Eu sei que tem pessoas que me acompanham há bastante tempo, tem visto muitos dos vídeos. Eu só tenho a agradecer a você por essa fidelidade, por estar seguindo esse canal, os assuntos que a gente aborda. E os assuntos abordados aqui têm tudo a ver com escrita, com comunicação escrita, com livro, com o universo do livro, da ficção, da não ficção. Também converso com pessoas interessantes da área para que você tenha um panorama sobre diversos elementos que são necessários para a escrita. Enfim, você sabe, né? Tem seguido, tem muita coisa diferente. E você que chegou agora, que é a primeira vez que assiste a um vídeo do canal Café do Escritor, eu convido você a me seguir, a clicar aqui embaixo do vídeo, a seguir o canal, para que você receba as atualizações e possa também participar e verificar o que vem pela frente, ou assistir os vídeos antigos, enfim, seja muito bem-vindo e participe deste canal. E o assunto de hoje é vocabulário. Afinal de contas, o que é vocabulário? Bom, o dicionário nos diz que é todo aquele conjunto de palavras que fazem parte de uma língua. É tudo aquilo que é convencionado, que tanto você emite, quanto você recebe, e você consegue decodificar essa informação por meio de sons e por meio escrito também. Então tudo isso tem a ver com vocabulário. Mas por que é importante ter um bom vocabulário? Bom, eu quero começar contando sobre o professor Otton M. Garcia, no seu livro Comunicação em Prosa Moderna. Ele fala de um experimento que foi feito um tempo atrás no Laboratório de Engenharia Humana em Boston, onde foram submetidos a um teste sem voluntários, alunos que eram de um curso para executivos. Okay? Então, fizeram testes de vocabulário para esses 100 alunos que estavam estudando para adentrar na área executiva das empresas, principalmente indústrias. Bom, o que aconteceu é o seguinte: após esse teste, após 5 anos após o teste, foi verificado que 10% dos melhores tiveram extremamente bons níveis e chegaram a altos cargos e conseguiram fazer muito pelas empresas em que trabalhavam. Por outro lado, 25% dos piores que se saíram naquele teste não haviam alcançado posição alguma. Bom, segundo o professor ainda, isso não prova que para ser bem sucedido na vida você tenha que ter somente um bom vocabulário, é claro. Mas parece que a disposição de palavras variadas, adequadas, possam contribuir com a expressão do pensamento, a assimilar novos conceitos, a refletir, a julgar, a escolher, a tomar decisões de forma mais clara e precisa. E que as pessoas que têm um léxico, uma quantidade de palavras menor, não tenham essa facilidade. Pensamento e expressão são interdependentes. As palavras são revestidas de ideias e sem elas não é possível pensar. Então não se consegue pensar no vácuo, sem palavras. Mas produzir palavras é algo tão natural para nós que nós nem paramos para pensar a respeito disso. Você já percebeu isso? Você simplesmente fala, você simplesmente escreve, mas nunca para para pensar por que é que eu consigo ter palavras disponíveis para serem utilizadas. E nesse sentido eu quero justamente que você faça um pequeno exercício, que você pense agora, que você não... como se você não tivesse nenhuma palavra disponível. Como é que você iria se comunicar? Como você faria para planejar na sua mente, por exemplo, as tarefas da sua semana? Como você faria para falar com seu filho? Para, enfim, participar de qualquer coisa que tivesse que ter alguma comunicação? Seria impossível, né? Não haveria como. É o uso das palavras que nos faz humanos. E o que nós fazemos com ela é o que nos define como seres pensantes e atuantes neste mundo. Bom, eu sempre fui fascinado pelas palavras.
Desde criança, eu sempre gostei muito de procurar palavras em dicionário, sempre ficava atento a placas, ficava atento até a bula de remédio. Então, sempre procurando palavras diferentes, querendo saber o significado, sempre tive essa curiosidade acerca das palavras. E eu nunca tive a pretensão de ser um gêniozinho da disciplina de português. Eu era um aluno comum, não tinha nada de extraordinário. Inclusive, as melhores redações nem era eu que fazia. Alguns colegas meus faziam redações muito melhores. Mas isso não era um problema, né? O que me interessava eram as palavras, aquilo que elas significavam. Então, aos poucos, se vai aprendendo a fazer uso melhor delas, né? E foi o que aconteceu. Ao longo dos anos, eu consegui melhorar essa minha utilização das palavras. E com o tempo, eu finalmente, depois de alguns desvios de rota, eu consegui chegar na área que eu estou hoje, que é a área editorial, trabalhando como editor. Então, para mim, foi uma grande realização chegar onde eu estou. Não foi fácil, claro, mas poder finalmente trabalhar com as palavras, isso foi para mim uma realização de vida. Bom, ainda segundo o professor Otton Garcia, a linguagem, seja ela oral, escrita ou mímica, é um sistema de símbolos convencionados e aceitos entre produtores e receptores. E através desses símbolos é que os seres humanos se comunicam, repassando ideias, sentimentos e desejos. Bom, é um assunto bastante amplo e complexo. Claro que a gente não consegue dar conta dele aqui. Mas é que a clareza das ideias está totalmente relacionada com a clareza e a precisão das palavras que expressam essas ideias. Isso quer dizer que um vocabulário inadequado ou escasso é incapaz de vincular impressões e concepções, dificulta o desenvolvimento mental, não amplia a imaginação e o poder da criatividade. E assim nós temos a limitação da observação, da compreensão e do sentir. Portanto, quanto maior é o vocabulário, maior é a capacidade de reflexão e de pensamento. E como diz o professor, quanto mais escasso, mais próximos nós estaremos do grito, do grunhido, ou até mesmo, essa parte é minha, dizer que mais perto do uso do palavrão. Quer dizer, algumas pessoas, por exemplo, quando não têm o que dizer, dizem palavrões, porque não tem uma variedade de vocabulário. Claro que nem em todos os casos são. Esse é o motivo. Mas é bom lembrar que somente um domínio de vocabulário não quer dizer um domínio da língua. Se fosse assim, pessoas que são muito boas em palavras cruzadas ou escritores de dicionário seriam as pessoas mais cultas, os melhores escritores do mundo. E não é o que acontece. É a mesma ideia errônea que muitas pessoas têm e dizem que não sabem escrever porque não sabem as regras gramaticais. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. O que nós estamos falando aqui é sobre expressões do pensamento. Como utilizar a bagagem do vocabulário que você vai coletando ao longo da sua vida, juntamente com as suas experiências, a sua vida, a sua visão de mundo, tudo aquilo que você vivenciou, a sua experiência e as reflexões que resultam disso tudo, para então, sim, você conseguir se expressar. E assim, é importante dizer, a gente foi condicionado a decorar meia dúzia de regrinhas, e aí, tá? Então você produz um texto conforme aquelas regrinhas. E tem sido assim por muito tempo, inclusive nos dias de hoje. A gente não é condicionado, a gente não é incentivado a pensar de uma forma mais livre, mais ampla, que tenha uma amplitude maior com tudo aquilo que nós somos. Então não é um conjunto de regras, é muito mais do que isso. E eu acho assim, apesar de tanto utilizarmos atualmente a palavra em todos os meios de comunicação, sejam eles escritos, em vídeos ou todas as formas que nós temos, a palavra ainda é muito mal utilizada e muito mal estudada e a gente nem presta atenção em tudo que faz em relação a isso. Mas Sandro, depois de tudo isso, como é que eu faço para melhorar o meu vocabulário?
Bom, a primeira lição é você sair da sua zona de conforto. Como eu já mencionei antes, se você utilizar as mesmas palavras sempre, você não vai ampliar o seu vocabulário, você não vai subir um degrau na sua vida em relação às palavras, porque você vai sempre utilizar aquelas do círculo que você conhece. E como você deve imaginar, é imprescindível a leitura. Sim, a velha e boa leitura. Eu sei, por exemplo, só de conversar com uma pessoa, se ela é leitora, e sei dizer se ela é leitora ou não é. Porque fica evidente na forma que ela se expressa, com as palavras que utiliza. É muito fácil identificar isso. E às vezes eu me surpreendo com pessoas que às vezes não têm um nível intelectual ou educacional muito grande, mas conseguem se expressar muito bem, porque elas leem. Isso faz toda a diferença. Isso assim é o resultado de uma mente desperta, uma mente atenta, que fica curiosa, que quer saber das coisas. Então acho que essa é a chave. Você se interessar pelas coisas, querer coisas novas, sempre descobrir alguma coisa diferente, isso vai fazer com que você consiga desenvolver o seu vocabulário. Então, por exemplo, se você gosta de ler romances, tenta ler outras coisas, leia um livro de filosofia, por exemplo. Mesmo nos níveis mais básicos, a filosofia ajuda muito. Um abraço para meus amigos filósofos, né, que eu sei que vão gostar que eu fale isso, mas existem muitas outras áreas muito interessantes, engenharia, psicologia, biologia, enfim, se você quer saber vocabulário ou até informações de outras áreas, tente estudar áreas diferentes, vai ser muito bom para você. E também em relação aos gêneros literários, tente ler gêneros diferentes. Se você gosta de romance, tente ler um livro de terror, por exemplo. Então, aventure-se, saia desse espaço tão bem organizadinho que você tem e vá em busca do novo. Ah, Sandro, tem dicas de leitura? Tem, claro que tem. Leia Frankenstein, de Mary Shelley. Leia O Mundo de Sofia, por exemplo, falando sobre filosofia. Ou então, para ficar dentro dos brasileiros, leia Vidas Secas, de Graciliano Ramos, O Triste Fim de Policarpo Quaresma, de Lima Barreto, e assim por diante. Se você já leu esses, leia outros, mas não pare, sabe? Vá buscando, vá indo atrás para encontrar coisas diferentes. E lembre-se, acontece tudo dentro da sua mente. Todas as conexões, todas as reflexões, as viagens que você for fazer, tudo acontece dentro da sua mente e você é o único responsável por isso. Então não se descuide, não deixe você de lado. Sempre invista em você. Isso vai fazer toda a diferença na sua vida. E eu tenho certeza que a sua vida vai mudar e melhorar muito se você seguir esses conselhos e se você observar como o seu vocabulário pode melhorar também. Gente, muito obrigado mais uma vez. Um grande abraço, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo, dá o teu joinha aqui embaixo também, compartilha e comenta, eu quero ouvir o seu comentário lá. Tá certo? Um grande abraço, até mais.